Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Rodrigo Lacerda e eu sou da Disque Recuperar. Pessoal, hoje eu estou aqui com esse notebook, ele é um Dell Inspiron da série 5000, tá? O resumo aqui da história desse notebook é o seguinte: ele teve aqui comigo antes, tá? Ele estava ligando normalmente. E porém ele não acessava o sistema. Aí eu retirei o HD do cliente, fiz o teste e verifiquei que o HD estava ruim. E aí sugeri a troca do HD e o cliente acabou optando por não fazer a troca. Acabou pegando ele aqui e levando ele embora. Aí, de acordo com o cliente, ele levou em outro técnico também e o técnico confirmou que o problema realmente era o HD. Mas eu não sei por qual motivo não fez o serviço com o outro técnico. Aí trouxeram para mim aqui ontem de novo, falou: pode trocar aí, pode colocar o HD. Porém, quando o cliente estava aqui, o que é muito importante, tá? Eu fiz o teste aqui na frente do cliente, né? Já que já tinha retirado daqui, tinha levado, e eu não sabia se ainda continuava do mesmo jeito. E aí eu fiz o teste lá na frente do cliente, peguei a fonte do próprio cliente, pluguei. Tá? E liguei o notebook. Para minha surpresa, na frente do cliente não estava dando imagem. Deixa eu desligar aqui. Ó, já pluguei, já pressionei o botão. A luz aqui, vocês não estão vendo, mas a luz dele aqui acendeu e apagou. Tá? E ele não está dando imagem, né? E agora está até diferente, porque antes ele fazia isso e depois a luz aqui continuava acesa e ele não dava imagem. Vamos ver se agora muda alguma coisa. Vamos ver se o problema é BIOS, né? Porque se for BIOS, isso pode acontecer mesmo. Você pluga aqui, aí você liga, desliga, e uma hora ele vai funcionar. Dell tem essas coisas. Agora ele está piscando laranja para mim, tá? Aqui, deixa eu ver se eu consigo mostrar isso para vocês aí. Ó. Será que tá pegando aí na câmera? Acho que não, né? Aqui, ó. Olha aí. Pisca laranja. E imagem, nada. Tá? Não tá dando imagem. E ele tenta ligar, ele liga e desliga, né? Porém, ele não dá imagem. Uma outra coisa que quando eu peguei ele ontem aqui, na que eu recebi ali. Eu comecei a ver para poder. Eu abri ele aqui, essa parte, para poder ver se a memória estava nele, né? Ele tinha memória, tá nele sim. Não sei se talvez ela tá suja também, vou dar uma limpada. Mas quando eu comecei a abrir, começou a sair muita formiga de dentro dele. Aquelas formigas pequenas, sabe? E foi bom que foi tudo isso na frente do cliente. O cliente viu tudo isso. Aqui agora, estou esquecendo de tirar esse parafuso. Vou fazer o seguinte. Ó, tirei, tá aqui a memória. Tá aqui a memória dele, tá? Que eu vou fazer? Eu vou colocar uma outra memória. Eu confesso para vocês que ainda não fiz nenhum outro teste. Ah, a memória dele é DDR4. Essa eu não tenho aqui. Essa memória eu não tenho, pessoal. Eu só tenho a DDR3 para teste. Ainda não tenho, né? Vamos fazer uma limpeza nessa memória. Fazer essa limpezinha aqui. Vamos limpar o slot também. Em alguns casos eu até troco o slot, a memória de lugar. Vou trocar aqui, ó. Tá aí. Vamos ligar ele novamente. Vamos ver se muda alguma coisa. Abri aqui. A luz dele acendeu branca. Porém, mais nada. Agora eu vou pressionar o botão de ligar. Pressionei o botão de ligar. A luz ficou branca. Apagou.
É isso. É, realmente não sei o que é. Uma outra coisa que a gente pode fazer aqui, antes de eu abrir ele, é pressionar o botão de power. Ele está sem a bateria, tá? A bateria está aqui, ó. Eu vou pressionar esse botão de power aqui e vou segurar ele por cerca aí de um minuto. Enquanto eu faço isso, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal, marca o sininho, já deixa o like aí também no vídeo, tá? Isso aí me ajuda demais. Aqui eu estou postando vídeos aqui a respeito de reparos. É, vou passar a postar outros tipos de vídeos também, fora da bancada, dicas, ok? Pronto, tá bom? Vou colocar de novo a fonte, conectei a fonte novamente. Acendeu a luz ali branca, como da outra vez acendeu também. Apagou. Agora eu vou pressionar o botão de ligar. E vamos ver se ele liga da imagem, né? Ó, o HD fez um barulho que ele ligou e desligou. Ele não tá bipando, né? Então ele não tá mostrando qual que é o defeito. Geralmente notebooks Dell costumam apitar. Esse aqui não está apitando. Ó, já, a luz nem acendeu mais. Vou pressionar o botão de novo. Agora acendeu. A luz tá branca, tá? Aqui, ó, a dica é, tá vendo essa tecla aqui fixa, que é a CAPS, ela tem uma luzinha, não sei se tá pegando aí, ela tem uma luzinha aqui, ó. Essa luz aqui, ó, é, se ela acender, significa que tá dando imagem, tá? Se a luz da fixa acender, quer dizer que tá dando imagem. Aqui no caso ela não está acendendo. Então, pessoal, infelizmente, não deu. Será que por um acaso, vamos continuar aqui, ficar um vídeo mais longo, mas é bom. Eu vou desconectar o HD, tá? Não sei se talvez na hora que o rapaz foi conectar o HD, ele conectou errado, ou tá fechando algum curtozinho, por isso que ele não tá ligando, né? Vou tentar ligar de novo. Ó. A luz piscou. Mas nada de imagem. Agora eu vou pressionar o botão para ligar. Não, nem acendeu a luz. Pressionei novamente. Agora acendeu a luzinha aqui. Vamos aguardar para ver se ele vai ligar. E ele não liga, pessoal. Ele já desligou a luz aqui de novo. Ó, a tela deu uma piscada e desligou. A tela chegou a piscar para ligar e ele desligou. E agora fica aquela luz laranja piscando, luz branca, luz laranja. Ele tentou ligar. É, eu realmente não sei o que aconteceu lá, viu? Bom, o que, que eu vou fazer? Eu vou parar o vídeo por aqui, fazer a desmontagem, ou se eu descobrir algo novo aqui, eu já volto a fazer a filmagem, ok? Pessoal, voltando aqui, antes de desmontar ele, eu só fechei ele e virei ele para esse lado. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou tirar a bateria CMOS dele. Vamos medir essa bateria para ver como é que tá. Fio aqui. Bom, não sei. Agora eu vou colocar aqui, ó, o multímetro e vamos fazer aqui a medição da bateria. 2.98. Não é ruim, tá? Mas alguns notebooks da Dell só funciona se a bateria tiver 100%, 3.3. Então, pessoal, a câmera acabou a bateria. Tá? E na hora que eu tava falando aqui o seguinte, que eu não sei se chegou a pegar aí na filmagem, que eu falei o seguinte, que geralmente esses notebooks da Dell, é bom você colocar uma bateria CMOS
completa 3.3. Às vezes ele funciona até 3.0, né, de volts, mas abaixo disso às vezes acontece de dar problema. Então eu vou colocar aqui uma outra bateria. Se você quiser, você pode inclusive fechar um curto aqui, ó, entre os dois pinos, segurar aqui por 1 minuto aqui para poder resetar, tá, a BIOS, tá? E depois você coloca a bateria. Então aqui, ó, eu vou colocar a bateria, tá? Beleza? E aqui agora nós vamos ligar ele. Deixa eu só tirar aqui. Deixa eu abrir ele aqui. Terminando a filmagem aqui com o meu celular, tá? Então aqui, ó, eu vou pressionar o botão de ligar. Pressionei o botão de ligar. A luz aqui acendeu, ó. Ah lá, já tá dando imagem, ó. Então realmente o defeito dele aqui é que ele estava ligando sem dar imagem, piscando aquela luz laranja, né? Era a bateria CMOS, tá? Essa bateria CMOS dele aqui, então ela tá com uma carga abaixo de 3 volts. E por causa desse motivo, ele já não estava mais ligando. Ok? Então é isso. Agora eu vou dar sequência aqui no notebook, porém eu não vou fazer essa filmagem, que seria fazer a troca do HD pelo SSD e fazer as instalações do Windows e tudo mais. Tá bom? Mas se você gostou aí, deixe seu like. Não esqueça de deixar seu like. Não esqueça de se inscrever no canal, tá? Espero que vocês tenham gostado realmente dessa dica e desse vídeo. Um grande abraço e até o próximo vídeo.